vovão aí, uma reta escravadeira. Vou dar um rolê aqui com ele agora. Vamos para Curitiba entregar essa reta escavadeira lá em Curitiba. Daqui a 2 horas de relógio a gente está lá entregando essa reta escavadeira lá e pegando outra carga voltando para São Paulo. E vamos que vamos. Vovão 540 aí, top. Depois eu tá fazendo outra viagem com Atego, bitruque. Dando uma travada aqui na tela, mas vamos que vamos. Passar ali no posto para estar abastecendo, que tá já na reserva aí o vovão. Não tá abastecendo ali. Próxima cidade aí na frente. Igual freio motor que lá vem radar. A velocidade controlada. Carro do radar, vem o Peugeotzinho vem passando. E vamos que vamos. Descendo a serrazinha aí. Um vovão top da Bahia. Vamos descendo para Curitiba, Paraná. E vamos que vamos. Tô abrindo esse canal aí, é novo. Vocês que curtem o Heavy Truck Simulator, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal. E vamos que é nóis. Vamos ver a imagem aqui da reta escavadeira. Os Peugeotzinhos, embora pé de breque, os pés de breque estão. Ah não, é porque é pedágio. Pedágio não, é radar de velocidade. Radar, velocidade aqui controlada, 60 km. 60 km, não pode passar, senão é multa. Aqui no posto botar um gás. Aqui no posto botar um gás, me passei. Era pra eu ter entrado lá na frente. Vamos abastecer aqui. E o bruto aí já tá na reserva. Vamos tá abastecendo ali. Brutozão. Tá abastecendo aí o bruto.
Agora vamos seguindo viagem. Tá dando esse bug aqui, ó. Quando para no posto, fica freando a roda. Agora foi embora. Vamos que vamos. Tá fazendo a volta aqui. Retornando para Curitiba, Paraná. Tem as caras aqui, vamos. Ei, quase bateu. Eita, caraca, bateu. Acidente aí. Vamos que vamos. Eles tinham que, a próxima atualização era bom colocar um pente na turbina aí. Ficava mais show aí o barulho do bruto. Colocando pente na turbina e velocidade controlada. Aquela filé, né? Então vamos que vamos aí. Curitiba é o que liga, Paraná. Estamos lá fazendo essa entrega lá dessa reta escavadeira. Não mete as caras na curva não. Senão é acidente na certa. Para deixar o freio motor ligado. Peugeotzinho aqui, o pé de breque tá na frente. Bora, pé de breque. Deixa eu passar. O cara tá em 40. Vou passar ele. Eita, caraca, um carro da frente. Ultrapassagem errada na curva. Vou voltar pra cá, senão é acidente. Não vou cortar mais na curva não. Ia dar acidente. A pressa é inimiga da perfeição, né? Vamos na calma aqui. E logo a gente vai chegar no nosso destino aí, Paraná, Curitiba, Paraná e sem pressa. O negócio também é que esse cara quer andar a 40 na via dessa aí, eu vou ter que passar, né? Esperar não. Vem um carro descendo aí, joga aqui no acostamento e já era. Olha aqui, ó. Espera esse pé de back nada, rapaz. Vamos que vamos ter nós. Heavy Truck Simulator. Pagar o Mercedão aí, botar pressão pro Mercedão. O Mercedão tem pressão. Vamos podando esse aqui, ó. Vamos podando esse aqui. Deu curva aí, mas vamos passando aí. Vai passando. Vamos esticar, estamos 80 km por hora. E vamos que vamos fazer outra passagem desse aqui. Ih, caraca, olha. Bateu, velho. Eita, puxa. Bateu de frente. Radar. Chegamos aí no nosso destino, Curitiba. Chegamos aí no nosso destino. Curitiba, vamos fazer aqui a entrega. Aqui, nessa empresa aqui na frente. Essa empresa aqui, onde nós vamos estar entregando a Rex Escavadeira. Vamos estar entregando aí. Essa carga aqui.
Ele não tá pegando imensidão. Ah, não é nessa empresa não. Entrei na empresa errada. É mais na frente. Na empresa mais na frente. Mais na frente ali a empresa. Nessa empresa aqui, ó. A empresa é essa aqui, ó. A empresa é essa aqui que nós vamos estar fazendo a descarga aí da reta escavadeira. A empresa é essa aqui. Vamos que vamos. Puxar mais pra frente. Aí agora vamos dar uma resinha aqui. Não tá dando uma ré. Agora o vovão é top, né? O vovão é top. O vovão é top. Agora vamos que vamos. Puxar um pouquinho aqui pra frente. Puxar um pouco. Eu sou meio ruim de dar ré, viu? Sou meio ruim de estacionar aí de ré. Mas vamos que vamos. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Agora vai. Não foi ainda. Não foi, tá bom.